E aí, galera, olha elas aqui, ó. As bombas de treinamento que eu comentei com vocês. Elas soltam uma fumacinha lá no terreno e mostra que você acertou o alvo. Quem não quiser usar armamento real pode usar isso aqui para treinamento. Bora lá. Estamos a 23 milhas, vamos configurar ela aqui da mesma forma que configuramos a MK82. Vamos lançar as seis de uma vez só. CCIP. Só que o sistema aqui ele só tem IN. Não vamos esparramar elas. Vamos deixar só IN. Vamos ver se funciona. Bomba de treinamento. Dá uma olhada nela lá fora. Vamos ver. Beleza, configurado, normal. O alvo é o mesmo do vídeo anterior, só para vocês verem a fumacinha. Vou alinhar aqui. Dá para ver a casinha lá embaixo, vocês não vai dar, mas eu já tô vendo. TGP 7. Vamos tentar descer com 5. Aí podemos descer um pouquinho mais. TGP 6. TGP 5. Vamos descer. 30 graus. Vamos desligar o sensor lá do terreno para facilitar a nossa vida. Mas antes disso, deixa eu ver ele lá. Beleza, já estou vendo a casinha. Desligando, desliguei. 25 graus. Olha lá, ó. Viu como é que é fácil? Isso aqui é só para. Olha lá, ó. Lançar. Aí veio a fumacinha. Olha lá, viu? Aquilo ali é só para treinamento. Dá uma olhada lá de perto. Aí, ó. Só para fechar o vídeo aqui, senhores. Eu ainda tenho de lançar a MK84 e a MK83, se bem que faz diferença nenhuma, mas mesmo assim, tem de postar o vídeo. Até mais!